Olá pessoal, mais um vídeo aqui do canal. Olha só que fogueira bonita que meu esposo fez, né Zão? Olha o Zão aí. Olha o meu Kiki aqui, ó. Que vergonha, tem que dormir, passarinho, tem que dormir uma hora dessa. Oh meu Deus do céu. Eita. Olha lá pessoal. Que gostoso. Cedo tava 9 graus. Agora pessoal, aqui tá 18 graus. Olha só. Que frio, viu? Esquentar um pouquinho aqui na fogueira. Fogueirona, essa. Os cachorros gostam de fogueira. Meu esposo gosta de fazer fogueira. E os cachorros gostam de ficar perto. Fica até acabar o fogo. Tá bom, pessoal? Mais um vídeo.